Yeah! Ha ha! Boas, pessoal! Daqui falou Fumoras e sejam bem-vindos a mais um episódio de Beyond Two Souls. Estamos aqui para continuar a nossa aventura e eu só queria dizer muito rápido, antes de começar, muito obrigado por todo o vosso apoio. Eu sei que digo isto várias vezes, mas é realmente do fundo do coração. Eu ontem coloquei dois vídeos de Beyond Two Souls e os fenoninhos esmagaram os vídeos de apoio. É sério, eu não tenho palavras, portanto, muito obrigado mesmo. É a coisa que eu mais adoro fazer. De qualquer forma, nós estamos a ser atacados por monstros. Ela disse que os monstros estão de volta e que ela não sabe se vai aguentar ou se vai sobreviver. Ok. Não, deixa. Ela está a atacar. Os monstros estão a atacá-la. Será que são os monstros que ela está a falar apenas ou será que tem outra coisa? É o que vamos descobrir neste vídeo. Ok. Podem parar com isso. Ok. Será que dá para. Ah! Está aqui isto. Haha! Está ali um sem-abrigo ou um sem-teto, como quiserem chamar. Espera. Vamos tentar isto. Para ele tentar ajudar-nos. Ajudar a Jodie. Ok. Vamos só ver se a Jodie. Ah! Estou a atacá-la! Não! Parem! Trincá-la! Não! Ok. Uau! Não a trinquem! Não a tentem matar! Ok. Temos que controlá-lo, eu acho. Não, não está a dar. Ah, ok. Por favor, ajuda, Jodie. Não morreu, ela está a respirar, o que é ótimo. Senão acho que o jogo terminava aqui. Ninguém quer que o jogo termine assim. Vai sobreviver. Se ela se adormecesse ali no meio da neve, ela provavelmente morria de hipotermia. Jodie, não! Está a sonhar? Não caminhos em direção à luz! A luz pode ser um comboio! Ou um trem, o que seja! Já estava a pensar que nunca mais ias acordar. Não, não! O jogo deu uma travada. Eu não sei se apareceu aí. Se não vou parecer maluco. Coisa que é. Estás no meu lar, meu. Ligeiramente verdade. Não é luxuoso, mas. É sossegadito. Encontrei-te na rua há uns dias. Não estavas nada bem. Estiveste a tomar conta de mim? Então, alguém tinha de fazê-lo. Não te podia deixar ali no chão. A morrer como um cão, na rua. Estamos debaixo de uma ponte. Como é que te chamas? Jodie. Bem-vinda de volta à Terra dos Vivos, Jodie. É bom ter companhia de vez em quando. Queres café? Verdade, é seja forte, quem seja. Sabe a merda. Mas ajuda-te a aguentar este frio. Ok. É bom ter companhia de vez em quando. Ok, mas quem é esta personagem? Será que ela... Há quanto tempo vives na boa miúda? Levantar, mentir, verdade evasiva. Eu gostava da vossa opinião, mas eu vou levantar só. E vou embora. E vou agradecer. Não tenho muito para partilhar, mas. Tudo o que conseguir é teu. Obrigada. Espera, nós podemos comer? Vamos comer então. Ah, não, é ok, só para aquecer as mãos. Certo. Ok. Vamos tentar explorar esta área.
Tem aqui mais pessoas. Mais sem abrigo, sem teto, como quiser, novamente. Ok. Vamos tentar falar com esta pessoa. Ela não quer falar, só está a beber. Ok. Voltaste do mundo dos mortos. Voltaste. Aleluia. Graças a Deus. Bem-vindo ao nosso reino mágico, madame. Ok. Ih, ele está sem injetar. Isso não se faz. Uau. Ok. Vamos tentar dar o fora daqui. Acho que ali é a entrada. Vamos então sair pela porta da ponte, se tiver uma porta. Mas pode ser que o Jaden... Jaden... Aiden... Isso era uma mistura de... é engraçado, é uma mistura de Jody com Aiden, que é o nome Jaden que vem de... Acho que vocês sabem. Se alguém souber de onde é que veio o nome Jaden, digam aí nos comentários. É o nome de uma personagem de que jogo? Já okay. Não temos comida. Não há nada para comer. Temos de arranjar uma solução. Ok. Tu queres aprender como é que isto funciona? Se eu quero aprender... Sim, sim, eu estou aí. Houve ali uma falha de textura. Acontece. Acontece aos melhores. Mas vejam para este ambiente magnífico. Coisa mais épica. Estou a tentar mostrar tudo. Eu estou a rodar a câmera. Está num supermercado! Será que nós vamos... Eu quero ir ao supermercado! Não! Deixa-me ir! Não dá. Ok. Temos de conseguir uns 5 dólares, se quisermos comida quente. Ok, sim. Vamos tentar aqui. Pode ser que o frio torne as pessoas mais generosas. Ok, 5 dólares. Certo. Nós podemos tentar utilizar o... dólar. Quanto tempo para conseguir 5 dólares? Bem, depende da boa vontade das pessoas. Pode demorar umas horas, pode demorar uma semana. Temos que pedir ajuda ao Aiden. Frio! Estou cheio de frio. É, ok. Fome. Estou esfomeada. Vamos só ver todas as opções. Vamos tentar até conseguirmos algum dinheiro. Tenta pensar noutra coisa. Tenta pensar num chapéu de sol, porque assim vais pensar que está sol, e assim não tens frio, e assim não tens fome. Acho que não faz muito sentido estarmos os dois no mesmo sítio. Ok. Ok. Eu vou tentar para ali. Boa sorte, meu. Ele é um homem de poucas palavras. Ok. Ah, uma coisa que me disseram, eu não sei se isto é verdade ou não, foi um fenoninho, muito obrigado. Vocês sabem que eu tenho memória fraca, mas ele disse-me basicamente que eu podia utilizar o Aiden para ler a pessoa que está a ler este jornal, porque tinha uma notícia interessante. Está aqui a dizer... Origami... Origami Killer! Origami Killer, 7 vítimas, ainda não existe uma pista. Uau! Isto novamente é de onde veio a personagem Jaden. Se vocês souberem o que é, digam aí nos comentários, eu estou curioso. Ok. Mas acho que não consegui fazer nada. Não sei se. Era o Easter Egg, ok. Era esse o Easter Egg, eu acho. Era aquela notícia sobre o Origami Killer, ou o assassino do Origami. Muito obrigado ao Fenoni que disse isso mesmo. Muito obrigado. Ok. Dinheiro! Eu quero dinheiro! Precisa também! É só comida. É tão difícil! Ok. Será que nós podemos utilizar o Aiden? Deixa aqui ver. Aqui não dá nada, não existe nenhuma opção, não podemos partir o vidro e roubar. Roubar é feio, não se pode fazer isso. Ok. E disse-lhe que se estivesse mal, que se mudasse. E ele? Ele calou-se. É bem feito. Acho que nós vamos sentar aqui, ok. E vamos escrever. Publicar símbolo sincero e divertido. Vamos ser sinceros. Por favor, ajudem-me. É o que está a dizer.
favor, ajuda-me. Vamos esperar. Eu acho que quanto mais sinceros eles são, menos as pessoas te ajudam. Hein? É triste, de certa forma. Mas é verdade. Oh, uma tenho boa pessoa. Pena. Tom. Uma pessoa gentil, claro. Não é? Acho que é importante. Ok, deu-nos um dólar. Vamos tentar ir para outra área. Vamos aqui mais para a frente. E vamos tentar ser agora divertidos ou uma coisa assim. Ou então ir à mão. Oh! Isto é um ATM. Eu pensava que era um telefone. Não podemos levar esse dinheiro, Aiden. Porquê? Eu não sou uma ladra. Ruff, ruff. Ok, espera. Eu não sei porque é que eu fiz ladrão. Oh, Jesus. É viver ou morrer. Nós temos que fazer Fenonis é para o bem de... da humanidade. Isso não se deve fazer. Vamos ver como é que o Sun saiu. Eu não sei. Isto vai afetar todas as escolhas que nós fazemos. Vai afetar a nossa... Como é que está a correr? História. Nem um dólar. Tu? Mas que... Jody, onde é que tu arranjaste esse dinheiro todo? Encontrei. Se roubaste esse dinheiro... Ninguém vai dar por falta dele, Stan. Assim já podemos comer esta noite. Stan. Não matei ninguém nem nada parecido. Ok, pessoal. Estamos de volta. Eu tive que dar aqui um pequeno corte porque estavam a fazer imenso barulho aqui do lado e eu... Vou buscar comida para nós. Eu não quero... Não saias daqui. Oh, nice. Eu não queria atrapalhar o diálogo. Eu vou deixar-vos ver tudo. Então. Ok, ele foi buscar comida ao supermercado. Ótimo. Espero que seja bacon. Bacon, bacon, bacon. Bacon, bacon, bacon. Ganhaste a lotaria, filho de uma porca. E vão roubá-lo. Não. Problemas? Problemas? É falta de respeito. Problema! Ah. Está a filmar! Foda-se! Não! Ok! Viram a forma como o velho Orlando. Fenonix está na altura da vingança novamente. Ele ajudou-nos, ele fez tudo por nós. Se não serão magoados. Eles estão a gravar ainda por cima. Uau! Eles querem prender-se eles próprios. Eles estão a gravar, eles parece a. Parece que o vagabundo tem uma namorada. Não pares, Zed. Bora mostrar o que costumamos fazer com gajas, porcas... Ok. E... Oh! Caiu. Ela treinou na CIA, na agência. Ah! Não, não, ok. É que é muito... Nós temos que ser rápido. Toma. Yeah. Ah. Não, não. Eu agora acertei, eu estou a acertar. Vais conseguir. Ah! Não! Nope. Não! Era para aquele lado! Eu falhei o ataque! O ataque estava correto! Não estava, ok. Agora tenho o bastão! E agora vamos dar na câmara dela. Foda-se! Esta gaja é maluca! É louca! Vou bazar! Nem precisámos do Aiden. Como é que fizeste aquilo? Eu... Bom trabalho, miúdo. Eu aprendi a lutar na tropa. Pois, mas... Eles eram quatro e tu és só uma. Quatro palhaços. Eles não sabem combater. Vamos, mas é embora antes que voltem. Ok. Ok. Conseguimos salvar-te. A tua nova casa é aqui, é o que diz ali no placar, para quem quiser saber. Será que vamos comprar uma casa? O que é que é? Não, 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 não faças isso.
Vá, pessoal. Venham comer. Oh. Pensei que ela ia suicidar-se. Ok. Vamos. Nome. Claro. Vamos ao nome. É. Até tenho um bocado de chocolate para a sobremesa. Ih, chocolate? Lá. Acho que nem me lembro do sabor que isso tem. O que é que aconteceu, Stan? Andei à luta. Se não fosse a Jody, ainda estava lá no chão. Te podia ter visto. Eram quatro tipos. E a Jody deu cabo deles todos. Bebê, ok. E quando é que nasce o bebê? No mês que vem. Ela vai Há ter uma criança. Que ela não dá pontapés. Espero que esteja bem. O namorado dela costumava ter bebê. Ele não queria um bebê. Provavelmente ia matá-lo. Como é que ela sabia? Ok, atacantes. Conhece aqueles tipos? Sim, já os tinha visto antes. Eles vêm aqui à procura de lutas fáceis. Tendo aqueles telemóveis com câmera. Mas gostam de se exibir. Putz, rapaz, é putz. E que eles não mostram aquelas São imagens... da puta. Apanharam-me uma vez. Ainda não recuperei. Como é que eles não mostraram aquelas imagens à polícia? Os próprios assaltantes que iam presos, Walter. Walter, como é que vieste aqui parar? Era um professor do secundário. Até deixar de conseguir pagar os empréstimos. Perdi a casa, o emprego, os meus amigos. Acabei aqui, no beco sem saída. Jimmy. Jimmy? Falta saber o Jimmy, o que é o Jimmy. Estás bem? Tenho frio. Eu tenho tanto frio. Droga. Pois. Então e tu, Jody? Não disseste nada sobre ti? Que é literalmente droga que ele queria dizer. Fiz algumas coisas de que não me orgulho. Até ter percebido que estava a ser usado. Eu sei que isto vai soar muito estranho, mas... Mas eu sou diferente. E isso tem tornado a minha vida num inferno. Tu disseste que és diferente, Jody? Como assim? Vamos ser sinceros desta vez. Eu sou boas pessoas. Estou ligado a uma entidade. Ele chama-se Aiden e está sempre comigo. Ele está aqui agora. Acho que o Jimmy não é o único com problemas de droga. Ok, vamos dar o fora. Espera, nós podemos fazer alguma coisa? Será que é importante? O que estás a fazer? Confia em mim. Vamos mostrar o nosso poder, será isso? Ah, ok, para passar a nossa mira. Espera, como é que nós fazemos isto? É para aqui? Não, isso. Ok, acho que está tudo bem. Oh! Jody, estás bem? Nós conseguimos ler a mente dele. Jody, para com isso, não tens piada. Já passou muito tempo, Stan. 4 longos anos. Nancy? Nancy? Não. Não pode ser tu. Sou eu, meu amor. Eu nunca parti. Tenho estado ao teu lado este tempo todo. Oh, meu Deus. Sim. Parte-me o coração ver-te tão perdido, tão desesperado. Ah, ela está ali. É tão difícil, Lessie. É tão difícil. Sinto-me vazio sem ti, meu amor. Tão vazio.
Tens de parar de viver no passado, Stan. Nada vai alterar o que nós vivemos juntos. Mas agora tens de começar uma vida nova. Voltar a trabalhar. Apaixona-te. Ser feliz de novo. Por mim, Stan. Faz isso por mim. Que saudades. Tenho tantas saudades. Ok, aquilo foi estranho. Definitivamente estranho. Muitas emoções. É um verdadeiro milagre. Não, não é um milagre, é o poder dela. Eu não sei o caminho que a história está a ter. Está a ser bem estranho mesmo. Oh? Oh? O que é que está a passar? Ela vai ter um bebê! Não! Não pode ser! Tuesday? São. Ela está com contrações. Está com contrações! Ela vai ter um bebê! É preciso um hospital inteiro! Não! Ela vai ter um bebê! Nada! Nada de hospitais! Ah! Eles tiram uma bebê! Ninguém me tira a minha bebê! Valha-me Deus, miúda! Já era! Já era! Okay. Nem sequer temos cobertores, água quente, não temos nada! A minha bebê! Não quero que a minha bebê morra! Vá, calma! Espera! Vem, calma! Vamos amar! Ei, ó Jimmy! Está tudo a entrar em pânico! Há um prédio velho e abandonado! Arranja a maneira de entrar! Vou a caminho! Vai! Volta, não saias daqui, fica ao lado da Tuesday. Jodie, anda. Nós vamos arranjar tudo o que é preciso. E tu, miúda? Oh. Não tenhas essa bebê antes de nós voltarmos, ok? Estou a tentar, mas é melhor despacharem-se. Ah, parece que não é só a Jodie que tem daqueles... Ok, mas faz sentido, né? Ela estar assim. Ela está grávida. Ela está prestes a ter um bebê. Vamos embora, vamos então sair daqui rápido e vamos à procura do local exato para ela ter o bebê, suponho eu. Portanto, é isso, pessoal. No próximo episódio nós continuamos. Eu queria pedir desculpa por terminar aqui, mas. Tu conheces algum médico? Não. Amanhã continuamos. Muito obrigado pela vossa companhia, pessoal. Se gostarem, cliquem no gostei. O que vamos fazer? E dizerem aos favoritos. Quer que a bebê tenha uma oportunidade, nem que seja mínima neste mundo de merda. Quer que fique quentinha, que tenha fraldas, um biberão e roupa decente, como qualquer outro ser humano. Não vou permitir que nasça no meio do lixo, basta uma ponte. Ok. Ok. E qual é o teu plano? Não tenho nenhum. Vamos desenrascar-nos, anda. Mas é isso, pessoal. Muito obrigado pela vossa companhia. Amanhã, novamente, como eu falei, continuamos esta aventura. Um abraço! E até à próxima!